projeto Botânico Urbano traz para o Glicério mais do que uma imagem bonita, mais do que uma paisagem melhorada. Ele traz para o Glicério uma identidade para o bairro. Ali é um lugar muito poluído e quando você tem ali uma imagem floral, uma imagem que inspira a respiração, isso cria para o bairro toda uma ambiência mais agradável. É um prazer estar participando desse projeto Botânica Urbana e trazendo para a mente das pessoas a vegetação lógica para poder atrair mais essa conservação para o nosso planeta e para os bairros e assim por diante.